Olá, tudo bem? Chegou mais uma remessa de controle. Vou mostrar todos os detalhes para você. Vou deixar o link na descrição. Se você tiver interesse, não deixe de conferir. Bem embaladinho, plástico bolha desse modelo. Já tem vários vídeos no canal mostrando para você os detalhes de configuração, como que você faz para clonar o controle já cadastrado no seu portão. Esse modelo eu gosto muito dele porque, além de ter a proteção, que é bastante resistente, isso aqui, ó, além da proteção que tem aqui. Tem essa proteção aqui para você, quando colocar na bolsa ou no bolso, ele não acionar, para ele não consumir bateria não estando em uso, que pode encostar aqui, né? Acionar os botões. Então, isso aqui dá proteção. Essa é a vantagem. O material é plástico, ele parece metal, mas isso aqui é tudo plástico. É do mesmo padrão que eu já mostrei em vários vídeos aqui no canal. Não tem segredo. Você vai acionar o botão A e B por 3 segundos, três piscadinhas, e depois você pode pressionar o B 3 vezes ou o A 3 vezes com o botão A ou o botão B pressionado, um dos dois você escolhe, e ele já entra no modo de clonagem, ou seja, já está resetado, como eu vou mostrar para você a partir deste momento. Então, você recebeu ele veio com o LED acendendo, isso significa que ele já está cadastrado, os seus botões já foram feitos testes, provavelmente é o fabricante ou o vendedor já fez ali o teste para te entregar funcionando. Então, é normal. Você pode receber ele também seus botões ativos. É normal. É só você resetar ele novamente ou já cadastrar diretamente conforme aí a sua necessidade. Então, aqui eu vou fazer o seguinte. Eu vou fazer, vou usar a primeira técnica, que é apertar A e B simultâneo. Pronto. E vou soltar. Então, neste não funcionou. Aquela técnica que você pressiona os dois botões simultâneos, três piscadinhas, já entra no modo reset, porque existe controle com essa técnica. Inclusive, essa aqui vem com o manualzinho explicando como que você faz. Aqui tem algumas orientações, mas está em inglês, dá para entender. É a forma que eu vou explicar para você. Tem aqui a continuação, é como eu falei para você. Aqui, ó. Pressionar A e B simultâneo, depois você solta o B e pressiona o A simultâneo. Tanto faz o A ou o B, vai dar o mesmo resultado. Então, isso aqui precisa fazer essa técnica aqui, ó. Segurou os dois, três piscadinhas. Lá no manual falando que você segura o A e pressiona o B 3 vezes. Piscou continuamente, já entrou no modo de cópia. Pronto. Todos os botões já estão desativados. Então, para você adquirir esse controle, o link vai estar na descrição do vídeo, vai estar no primeiro link. Então, esse é fácil, porque ele veio o manual explicativo. Então, não tem segredo. É só fazer a execução das instruções que estão aqui no manual. E pronto, deu certo. Agora é só fazer aqui a clonagem. Você pode escolher o botão que você vai copiar, ou você pode copiar os quartos. Fique na sua, de acordo com a sua necessidade. Então, eu vou copiar o botão C para o botão A. Então, eu vou pressionar este primeiro, que é o botão A, que é o controle que está sendo o controle que vai copiar. Então, eu pressionei o botão A, vai dar essa piscadinha rápida. E agora, eu vou pressionar o botão C do controle cadastrado a ser clonado. Então, já está clonado. Eu recebo muitos comentários aqui no canal e com muitas dúvidas que muitas pessoas não conseguem fazer a clonagem, ou muitas pessoas têm dificuldade. Mas se você acompanhar aqui o passo a passo que eu mostrei nesse vídeo, ou em todos os vídeos que eu gravo aqui, não tem segredo, tá, pessoal? Eu adquiri muitos, mas muitos, são centenas de controles que já testei aqui e nenhum deles apresentou defeito ou veio com defeito, ok? Espero que esse vídeo possa ajudar você de alguma forma, solucionando o seu problema aí de clonagem. E sempre que você adquirir e não der certo, solicita a troca, pessoal. Então, se o vídeo foi útil para você, deixe aí seu like e não deixe de se inscrever-se em nosso canal. Vou ficar por aqui. Um grande abraço a todos. Valeu!